categoria MX iniciante. E a Bia vem aí, Bia. A Bia vem desordar entre os marmanjos, desordar bem. Que Deus abençoe a largada de todos vocês, que vocês possam largar bem quem tiver na frente, quem andar com a vantagem, quem estiver mais bem preparado. Vai subir a placa. Tá por conta da direção de prova, bandeira verde, já subiu, motores já foram acionados. Placa de 15 tá no alto. Placa de 15 vai subir já na mão do João Mineiro. Já começa a subir o giro dos motores, placa de 15 lá em cima, vai virar pra cima, vai entrar na largada.
de jeito nenhum. O Miguel não descola de jeito nenhum. Vai passando o terceiro colocado na frente por 200 na terceira posição, vai lá. Agora é o terceiro colocado da prova. A posição aparece bem trabalhando pra cima, mas só com o
uma segurada.